tá ligado, hein? Chegou a pegar fogo ali do lado, né? Bateu? É, eu vi que fica se mexendo não, meu jovem. Mano, por que o povo também não vai se mexe, não? Vai passar nesse fio aí, né, cara? Tava se matando. Já chamaram a ambulância já? Olha lá, a ambulância tá vindo aí. Não é, não. Não. Eu consegui falar lá também. Hã? Eu consegui falar lá também. Já tá ligando ali, ô. A ambulância vai entrar, mano. Você ligou? Pega o 190 aí, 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 Rapaz, não, o Sábio já tá descendo aí, ô Diogo. Diogo! Ô Diogo! Esse verde mesmo aí, ó. Ó, pode o posto. Alô? Tá vendo? Eu tô aqui. Que tá lá dentro mais crítico? Hã? Que tá lá dentro mais crítico? Eu não sei, cheguei agora, não, mas eu acho que tá. Pelo jeito tá. Ô Diogo, deixa ele quietinho aí, Diogo. Ô Diogo, deixa quieto que é melhor. Deixa a ambulância. Vamos tentar tirar as mesmas. Deixa a ambulância pegar. É, a vida tá com a coluna fraturada. O carro dentro. Pode ficar quietinho.